no episódio anterior. Sabe o que é isso aqui, desgraçado? É um presente? Vai pro inferno, filho da... Levanta, camarada. Hoje não é dia de morrer. Quem são vocês? Nós somos você, só que de um universo paralelo. E o que vocês vieram fazer aqui? Nós viemos te salvar. Salvar? Salvar de quê? De Wolverine. Todos nós passamos por isso. Tentamos pará-lo, mas nada adiantou. Ele sempre volta e vence. E só há uma forma disso parar. E que forma é essa? Você precisa evitar a morte da família dele. Evitar? Eu quero é matar de novo, rapaz. Cadê eles? Bora, me diga que eu quero matar. Bora, me diga, cadê? É sério, Deadpool. Você precisa impedir, ou isso nunca vai acabar. Ah, mas é bom que dá mais vídeo pro canal. Aí dá engajamento. Você precisa parar. Vamos, estamos com você. Tá bom, vamos dizer que eu aceite isso. Como é que eu vou fazer pra impedir? Se eu já matei, meu amigo? Não tem como. Nós voltaremos no tempo e impediremos você de matá-los. Mas peraí, se eu consigo salvar eles, eu também consigo reviver minha mulher, não é? Bom, tecnicamente sim. Mas tem um porém. Que porém? Você precisa de Logan pra isso. Ah, pai, que roteirozinho fraco, hein? É fraco, mas é o que é. Então eu preciso reviver a família dele pra ele reviver minha mulher, é isso? Sim, exatamente isso. Então, como eu digo no trailer, vamos nessa porra. Quem é que tá me ligando na hora dessa? Alô, quem é? Wolverine, sou eu, Deadpool. O quê? Quem é meu número? Eu peguei com a associação de idosos que você frequenta. Olha só, Deadpool, eu vou te procurar. E vou te achar. E quando eu te achar, eu vou te matar. E quando eu te matar, aí sim eu vou... Pera aí, Wolverine. Essa frase é do filme Busca Implacável. Cala a boca, seu merda. Olha só, me encontra no aeroporto, velho. Eu preciso te mostrar uma coisa. O quê? Logan, isso é uma armadilha. Eu sei disso. Nós precisamos chamar reforços. Peter, quantos portais você pode abrir? Você acha que ele vai aparecer? Eu não sei. Eu espero que sim. Cacete, que tanto homem fantasiado. Onde é a festinha? Rapaz, eu tô lisonjeado. Eu fui convidado pra uma festa do pijama. Ai, que coisa bonitinha. Hoje você morre, meu chapa. Eu tô vendo que você lê os comentários, hein, Wolverine? Olha só, gente. Esse inscrito aqui pediu pra mudar o vocabulário de Wolverine. O que é que vocês acham disso? Comenta aí. Com quem você está falando? Ninguém não. O que você queria me mostrar? Bom, na verdade eu quero dizer que de hoje em diante, somos melhores amigos. O quê? Nem fedendo. Fedendo? Ah, entendi. Pra parecer que você xingou, né? Que Wolverine espertinho. Fala logo. Olha só, e se eu te dissesse que eu posso reviver a sua família? Nunca mais mencione o nome deles. Peraí, sério. Eu posso provar. Veja você mesmo aqui, ó. Eu vou abrir o portal, ó. Minha família! Calma aí, Wolverine. Calma aí. O quê? Você vai ter eles, calma. Mas só se você fizer uma coisinha por mim. Eu vou logo te dizendo que eu não sou boiola. Não é isso não. Então o que é? Você vai me ajudar a impedir a morte da minha mulher. Afinal, foi você que matou, né? E aí, vai querer? Só com uma condição. Sou todo ouvidos. Você vai ter que salvar a minha família primeiro. Não, combinado. É só isso? É só isso. É sendo assim, então vamos. Bora. Tchau, gente. Foi bom conhecer vocês. E você de amarelinho, queira essa roupa, tá parecendo um cara de boiola. Nada contra os boiolas. Olha só, Wolverine. Lá tá a sua família. Tchau, família de Wolverine. Deadpool. Hã? Faz isso não, rapaz. Pensa bem. Eles não merecem isso. Quem são vocês? Eu sou você do futuro. E você não precisa fazer isso. Eu já fiz. Não deu certo. Não resolveu nada. Não trouxe ela de volta. Você é melhor do que isso. Ninguém precisa morrer hoje. Dê mais uma chance ao seu futuro. Você não vai se arrepender.
Ah, não resolve? Então olha isso. Olha lá sua família, Wolverine. Minha família! Tá bom, acabou a farra, Wolverine. Agora cumpra a sua parte do combinado. O quê? Quem é você? O quê? Como assim, rapaz? Quem sou eu? Deadpool? Desculpa, a gente se conhece. Peraí, você perdeu a memória? Cacete, agora deu merda! Não perca o próximo episódio de Deadpool e Wolverine. Vai se virar na desgrama, meu chapa.